Fala galera, paz seja convosco. Sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast, o podcast oficial da Quadrangular. E aqui comigo hoje, uma pessoa que eu estava já sentindo falta de moderar comigo aqui, né, Dri? Faz tempo. Um bom tempo, hein? Ficamos um bom tempo longe. É verdade. Mas agora estamos de volta, né? Seja bem-vindo aqui. Muito obrigada. Essa aqui é a sua casa, na verdade, né? Com certeza. Me sinto em casa aqui. É um privilégio sempre estar aqui. Isso. Falando sobre tantos temas relevantes, né? Tantas coisas que têm abençoado muitas pessoas, muitas vidas têm sido marcadas por tantas coisas que temos falado nesse podcast. E hoje não vai ser diferente. Hoje vai ser muito bom. É isso aí. Mas antes de falar sobre o tema, antes de falar qualquer coisa, eu queria falar que você que ainda não é inscrito no canal, você que ainda não nos segue nas redes sociais, por favor, faça isso. Passe já convosco podcast no Instagram, no TikTok e se inscreve no canal oficial da Quadrangular para você acompanhar na íntegra e também todos os cortes, né, Dri? Os cortes, assim, são muito bons porque você pode compartilhar aí no seu perfil, outras pessoas podem visualizar, comentar, uma oportunidade para você levar essa mensagem que vai ser falada aqui mais adiante. É isso. E sabe o que é o mais legal, Dri? Nós também temos uma plataforma. Plataforma de streaming que é nossa. E é muito top. E é o Quadrangular Play. Então você também pode acompanhar lá, né? Coisa muito boa, né? É, exatamente. Lá nós temos todos os conteúdos que são gerados aqui pela comunicação do Conselho Nacional e pelos estados. Tem muitos conteúdos dos estados também, né, Dri? Muita coisa boa. Tem curso, treinamento, tem documentários, tem as transmissões das convenções, dos eventos que acontecem, enfim. Vai lá, conhece o Quadrangular Play, você pode baixar em todas as plataformas e já acompanhar tudo aquilo que é gerado aqui, que já tem disponível na nossa plataforma de streaming, aqui é oficial da Quadrangular, né, Dri? Só desfrutar de tudo que tem lá. É isso. E o tema de hoje? O tema de hoje é muito relevante. Sensacional. E tá assim, no coração da igreja, né? Hoje nós vamos falar sobre evangelismo contemporâneo. Como alcançar sem perder a essência? Como pregar o evangelho sem perder a essência nos dias de hoje, né, Dri? Nós estamos vivendo tantas mudanças, né? Um tempo assim, tão contextualizado. E como alcançar as pessoas hoje sem perder a essência? Comunicar o evangelho? Será que nós temos que nos adaptar? O que nós temos que fazer de novo? Será que a gente precisa encontrar formas de pregar o evangelho para agradar também as pessoas? Acho que é uma questão. Vamos conversar sobre isso? Vamos sim. Os convidados de hoje aqui vieram de lá do Paraná, de Curitiba. São amigos já de uma longa data. Pastor Natan, pastora Adriele estão conosco aqui para participar desse bate-papo. Conheço eles de Votorantim. Já há algum tempo, não precisa falar nada sobre tempo, não precisa nem falar sobre os jovens adolescentes. Eles vão falar, eu não preciso falar. Mas eu os conheço porque nós frequentávamos a mesma igreja do pastor Roberto. Hoje eles são pastores auxiliares lá na igreja, na terceira IEQ de Curitiba, do pastor Roberto e da pastora Janete. Fala um oi pra gente. Olá, que bom estar aqui com vocês, Alê, Dri, Deus abençoe. Muito obrigado por essa oportunidade única. Eu e minha esposa estamos aqui. O Alê, no caso, foi meu líder de jovens lá em Votorantim, alguns anos atrás. Não era pra falar. Foi um tempo muito especial, Camila, são pessoas especiais, família referencial na nossa vida. E hoje é um momento muito especial de nós estarmos aqui juntos com vocês para falar um pouquinho desse tema, um tema muito bom, um tema muito atual. E eu tenho certeza que vai ser um momento especial, junto com a minha esposa aqui, a pastora Dri, que está aqui conosco também. Sim, muito prazer, né? E nós estamos muito felizes em estar aqui junto com vocês. Tenho certeza que vai ser um tempo muito especial na presença de Deus. Amém. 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 Já vamos puxar o tema? Vamos embora, Dri, vamos para cima. Então vamos lá. Vocês acham que as mudanças que nós estamos vivendo, como nós falamos aqui na introdução, né? Mudanças sociais, culturais, tecnológicas, elas vão impactar a forma como a pessoa recebe o evangelho hoje? Com certeza. Sim, né? Com certeza. E a forma como nós transmitimos a palavra de Deus também vem de uma forma que nós podemos transmitir o amor de Deus através das nossas palavras, através da nossa vida, através do nosso testemunho diário, né, na presença do Pai, e mostrar que não é confortável, né, estar, né, nesse... Não é como se fosse uma vida simples, né, confortável, mas é um confronto diário. Né, estarmos na presença de Deus é como se nós entregássemos a nossa vida e vivesse na contramão do mundo. Né? É mesmo. A primeira forma, então, de comunicar é a nossa maneira de viver, né? Exato. Com certeza. Exatamente. Que impacta bastante, que na verdade, quando nós estamos conversando, né? Não é conforto, é um confronto diário, como a pastora Adri acabou de falar. E nós temos muito isso porque nós estamos juntos há 14 anos, eu e ela,
desde 2010. Aliás, em outubro agora, dia 10... De 2010, começou, né? Começou e nós vamos fazer 14 anos juntos. Então, o nosso testemunho mesmo é algo bastante relevante relacionado a isso. Que nós namoramos ali durante 5 anos em santidade. Fizemos esse voto diante de Deus e hoje estamos juntos. E nós sempre buscamos muito isso para poder falar depois, né? Quando nós vamos em pregações e tudo mais. E falar que não mudou, né? Ainda que as pessoas tentem mudar algumas coisas no mundo de hoje... Está tudo muito rápido, né? As coisas, as informações, os adolescentes, juniores recebem coisas muito rápidas, né? Não é na nossa época, né? Que nós não somos nem tão antigos assim, entre aspas, mas na minha época de 12, 13 anos não tinha tanta informação como tem hoje, né? É mesmo. E essa geração ela precisa ser confrontada diante da palavra de Deus e nós não podemos perder a essência, os valores, tudo aquilo que Deus nos ensina diante da palavra dele. É interessante, né? Porque, de fato, a tecnologia veio para ajudar, mas às vezes ela atrapalha um pouco, né? Porque o excesso de informações, elas sobrecarregam e trazem informações que não são tão verdadeiras. E existe até uma certa concorrência daquilo que o pastor está pregando na igreja para aquilo que eles viram ou ouviram nas redes sociais. E isso acaba confundindo aquilo que, de fato, é essa essência que nós estamos falando. Então, eu queria que vocês falassem um pouco sobre o que seria essa verdadeira essência do evangelho, que eu tenho certeza que vocês vivem, porque conheço, mas é principalmente aquela que vocês... Principalmente que vocês vivem, mas aquela que vocês pregam também nas igrejas. Trabalham muito forte com células, né, Nathan? Desde a época de Votorantim. Fala um pouco pra gente o que seria, de fato, essa essência que a gente não pode perder. Bacana. O lema da nossa igreja, né? Hebreus 13:8, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje... E será eternamente. A palavra dele não muda em momento algum. As pessoas que mudam, né? Por situações, às vezes pelo tempo, por informações que vêm diante delas. Mas nós, diante da palavra, nós não mudamos e a palavra não muda em momento algum. E essa essência, né? Sempre minha mãe falava sobre buscar em primeiro lugar o reino de Deus, que está escrito na palavra do Senhor, e as demais coisas serão acrescentadas. Então eu sempre tive muito esse temor diante da presença de Deus, de me comportar... O Alê, filho de pastor também, então nós temos essa... Algo que vem de geração, né? Minha avó era pastora, os meus pais são pastores, isso acabou passando para a gente, para minha irmã também. Então esse temor desde muito cedo. E eu sempre orava a Deus pedindo para que eu não pudesse perder esse temor diante da presença dele. Porque nós temos que ter esse temor, temos que ter esse medo de fazer algo que não seja da vontade dele. Porque hoje em dia tudo as pessoas querem naturalizar... Não, é normal, esse pecado é normal, isso é dessa forma, não tem problema algum, você pode fazer, você pode ir diante das suas ideias. Na verdade, nós temos que sempre estar diante da vontade de Deus, o reino dele, o que Deus quer sobre a nossa vida, quais são as atitudes que ele deseja que eu e você possamos fazer diante da presença dele. Não o que nós queremos, que seja feita a vontade dele sobre a nossa vida. Então é necessário nós sempre buscarmos esse direcionamento de Deus e principalmente manter essa essência. Essa essência que eu creio que ela é muito mantida através da oração, através da adoração, e um ponto principal que eu acho que é o temor diante da presença de Deus. Pode falar. É isso mesmo, o temor a Deus, o amor também, ele nos leva a lugares onde a gente não, às vezes não consegue nem explicar, né? Quando nós amamos a Deus acima de todas as coisas e temos esse temor diante do nosso coração, nós sabemos que Ele pode todas as coisas sobre a nossa vida, né? Então, isso faz total diferença. Então, essa essência, né? Ela tá baseada aqui no temor, no zelo pela presença de Deus, pelas coisas de Deus. Mas com toda essa mudança que nós estamos vivendo, essa questão das informações, como o Alexandre disse, parece que nós perdemos em algum ponto essa questão na nova geração, né? Como nós podemos desenvolver essa questão, então, do temor ao Senhor? Como o Nathan disse, ele veio de uma família já sacerdotal, mas e aqueles que não tiveram essa oportunidade, né? Como nós podemos trazer de volta essa essência? O papel da igreja, ele é muito importante nessa caminhada, né? Porque a pessoa vai para a igreja, conhece Jesus, ou às vezes numa célula, nas casas, ouve falar de Jesus, e o depois? Isso. Né? Como que nós continuamos? Então, o papel da igreja, ele é fundamental. Hoje, na nossa igreja, nós temos o discipulado, que tem ajudado muito nessa caminhada cristã, né? Para fortalecimento da fé dos irmãos. Também nós temos os cursos, né? Então, nós temos cursos ali para mulher única, então, onde nós
conseguimos enxergar o nosso verdadeiro valor, né? Então, a igreja, o papel da igreja é fundamental quando nós falamos sobre não perder a essência e aumentar a nossa fé. Até nesse assunto é bom sobre o teu próprio testemunho, né? Porque você, ela não veio de uma família cristã, né? Ah, vai. No caso, ela veio, eu resgatei ela para Jesus. A primeira conversa. Para Jesus ou para você? Legal. Para os dois. Para Jesus ou para você? Esse é um ponto importante. Conta para nós. Eu fui a primeira pessoa que se batizou na minha família, né? Meu pai, minha mãe, tenho dois irmãos. Então, eu vim para a igreja, eu tinha 13 anos. E ali eu tive um encontro verdadeiro com Jesus, no qual eu não via mais a minha vida longe de Cristo, longe de Deus. E eu cheguei para o meu pai, eu lembro, eu falei assim, pai, eu tinha ido no acampamento de jovens, e eu falei, pai, eu quero muito me batizar. E fazia, meus pais sempre iam na igreja, tinham aquele contato, mas nunca quiseram nada profundo na presença de Deus. E aí eu lembro que meu pai falou assim, é uma decisão muito importante da sua vida, talvez a mais importante. Eu falei assim, Deus falou comigo, eu senti no meu coração muito forte, e eu preciso tomar essa decisão na minha vida. E realmente foi a decisão mais importante e a melhor decisão que eu tomei. Né? Muitos frutos vieram depois disso. Os meus pais se batizaram, os meus irmãos se batizaram. Então, foi um passo de fé que eu dei pela minha casa, pela minha família. E Deus, ele fez, porque ele faz, né? É interessante porque quando a gente escolhe, toma uma decisão do batismo ou faz a opção por Jesus, aceitar Jesus como único suficiente salvador, nós temos que ter um entendimento da necessidade da mudança de vida. Porque se eles não tivessem visto na sua vida uma mudança que de fato teve relevância, você teve uma mudança de comportamento, não sei como que era a sua vida antes, mas as pessoas que de repente viviam uma vida ruim, após a conversão começam a ter uma mudança genuína nas suas atitudes, isso vai impactar e influenciar diretamente as pessoas que estão ao redor. Se você não tivesse mudado, se as pessoas não tivessem mudado, como é que eles vão convencer o restante da família a de fato ter essa experiência de se batizar? E muito legal saber que através da sua vida todas a sua casa passaram por isso, mas eu ainda acho que o Nathan não queria te ganhar para Jesus, ele foi conseguir. Deus tem as suas estratégias, né? Porque na verdade quando eu e o Nathan a gente começou a conversar, e ele foi assim muito importante nessa minha caminhada, né? Porque aí eu conheci a mãe dele, que é a minha discipuladora até hoje, né? A pessoa, minha sogra, minha pastora, né? Uma segunda mãe também. Então, ali eu comecei a conhecer Jesus, algo que eu nunca tinha conhecido na minha vida de perto, né? Estar numa família pastoral, onde eu vi ali ele servindo a Jesus, eu entrava no carro, tinha um louvor no carro, coisas que eu não vivenciava antes com a minha família. Eu falei, eu quero isso para a minha vida. Foi assim, foi uma estratégia que Deus usou para mim ganhar para ele, né? Só pegando um gancho daquilo que você está falando e que nós estávamos comentando aqui, essa geração ela precisa de pessoas que sejam referências. Exatamente. Quando essa geração ela olha, ela encontra uma referência, ela fala, poxa, eu quero ser igual ali, eu quero ser igual a Camila, esse casal que é uma referência em Campinas. Eu quero ser igual o Nathan, igual a Adriele. Eu quero, né? Tem pessoas que sejam referências e principalmente próximo da idade deles, né? Então, no caso ali, a Adriele, nós começamos a namorar e a grande referência dela acabou sendo minha mãe, por ser uma pastora e conversando e discipulando. E nós vemos que com o passar do tempo, nós nos tornamos essas referências para as pessoas, né? Então, Jesus sempre vai levantando pessoas como referenciais nessa geração para que pessoas novas que não... Poxa, quem eu vou seguir? Eu vou ver o cara da internet? Eu vou ver a pessoa que está postando? Não. Eu quero ser... Na minha igreja tem um pastor que é uma referência. É no local que eu estou, tem o meu líder de célula que é uma pessoa referência. No local que eu estou inserido, o meu líder de jovens é uma referência. Eu quero ser igual a ele. Ele é um homem de Deus, é uma mulher de Deus, tem um casamento que é uma referência. Quando nós olhamos para a nossa igreja num contexto geral, nós encontramos muitas pessoas, vocês que estão aqui hoje, pessoas que são referências e que são levantadas nessa geração para que possam mudar a vida de pessoas que hoje estão perdidas com tanta informação, com tanta coisa, mas falam, peraí. Eu conheço alguém que essa pessoa é uma referência e eu quero ser igual a ela. É isso aí. Pode falar. Quer falar, pode falar. Não, eu ia falar que ele falou, né, comunicando também com as... cada idade. É tão importante isso, como você falou, ter uma referência próxima ali da idade, falando na mesma língua, né? Porque às vezes uma geração ela não comunica com a outra. É, e isso gera um grande abismo aqui, né, na igreja, como nós estamos falando. Mas essa é a importância também da gente comunicar de forma assertiva
com cada idade, né? Da maneira como eles precisam receber, nós entendemos também as necessidades de cada faixa, né? Verdade. É muito essencial isso, porque hoje eles estão necessitando dessa informação, eles estão necessitando dessa referência, mas como passar? Como comunicar, né? Isso. De que forma? E às vezes, para um adolescente, para um jovem, para uma pessoa, um junior, né, que nós falamos, fica meio complicado quando ela pega essa diferença e acaba caindo nesse abismo. Né? Isso. Que, poxa vida, e isso é muito essencial na nossa igreja, os grupos missionários. Né? Hoje nós temos falado muito sobre isso na nossa igreja. A nossa igreja é uma igreja geracional. Meus pais têm pregado e falado muito sobre isso. Você vem para uma igreja geracional. O culto que eu estou à frente, que é na quinta-feira profética, às 20 horas, meu pai fala que é um culto geracional, porque acontece o Ministério Infantil, várias crianças ali, ao mesmo tempo está acontecendo juniores, vários juniores ali, com pastores de juniores, ao mesmo tempo está acontecendo o culto de adolescentes, com pastores de adolescentes, e na nave da igreja está eu e minha esposa pregando para esses pais deles, entre outras pessoas, e acaba tornando ali de geração em geração. Então, é muito importante isso, porque quando na nossa igreja, quando o júnior ele passa para o adolescente, nós fazemos até um culto de formatura, não sei como posso graduação. Falar. Graduação. Então, nós, a igreja toda lá está esperando e fala, hoje a Adriele vai sair do júnior e vai para o adolescente. Que legal. Então, que legal. Nós paramos ali o culto, no final ali, uhum. E eles ficam lá na porta, falam o nome dele como se fosse uma formatura, ele vai passando, a igreja toda aplaude. E daí nós oramos pela vida dele, falando, agora você está passando para os adolescentes, agora vai ser uma nova fase sobre a tua vida, agora os pastores de adolescente vão estar cuidando, te ajudando aqui na igreja, te discipulando. Porque nós entendemos que quando nós perdemos esse adolescente, esse junior, esse jovem, em um desses momentos de transição, isso pode ser fundamental sobre a vida dele, sobre o futuro dele dentro da igreja. Então, as gerações elas precisam se conversar, precisam estar alinhadas, para que nós possamos ter famílias saudáveis dentro da igreja, pessoas que vão impactar a geração, pessoas que vão impactar a sociedade, pessoas que vão impactar a família, assim como a minha esposa, que através dela toda a família acabou se batizando. É importante, você citou alguns pontos dessa questão de nós somos uma igreja de departamentos, infantil, adolescente, jovens, juniores, uhum. Diaconato, enfim, todos os departamentos que nós temos. Mas o mais importante de tudo isso, para manter essa essência do evangelho, é o que você falou, o discipulado. Vocês dois falam que são discipulados, vocês fazem discipulado. É importante, Natan, Idri, vocês como pastores, ali mesmo que não sejam os titulares, mas acompanharem ou fazerem o discipulado de todos os líderes para que eles tenham a mesma visão? Sim, muito importante. Hoje nós somos discipulados pelos meus pais, né? Nós temos esse relacionamento muito bom com eles, né? Isso é algo até que eu tenho falado um pouquinho no estado, estou no Paraná hoje e tenho falado e conversado sobre isso, que eu estou com meu pai trabalhando de forma integral ali na igreja há 10 anos já. Então, eu estava jogando, né? Ele conhece, e com 19 anos eu acabei retornando para Votorantim. Hoje eu estou com 29. E desde quando eu retornei daquele time, meu pai falou, filho, vai me ajudando aqui na superintendência, uma coisa, outra, aqui na igreja e tudo mais. E desde então eu acabei ficando, não saí mais. E essa questão de estar junto, de viver junto ali o dia a dia da igreja, essa questão de estar junto, de ver o casamento deles, a forma como ele leva o evangelho, como ele prega e como ele nos ensina, tanto ele como minha mãe, isso foi fundamental na nossa vida. Eu vejo muitas pessoas que estão próximas da gente que acabam não tendo, né, essa situação de ter ali os pais próximos, né? O Alê também é privilegiado dos pais estarem ali, então acaba tendo algumas outras responsabilidades, né? Mas por ter o pai e a mãe junto ali, a gente acaba sendo uma flecha. Eles acabam lançando as nossas vidas para pular algumas etapas que eles já passaram, né? Então eles nos ensinam através do discipulado, através da convivência. Mas, além de tudo isso, eles ensinam muito através do exemplo. Sim. Então, na nossa vida nos ajudou muito isso. Você compartilhar algo? Tem algo, uma frase que fala que o exemplo ele arrasta, né? Então, quando nós... Às vezes eles não falam uma palavra, mas a atitude deles de estar perto de pessoas de Deus... Por isso, assim, nós temos sempre que priorizar isso. O discipulado, ele é muito importante, você vai estar ali compartilhando da palavra, mas você está vivendo com pessoas de Deus, pessoas que vão agregar na sua vida, é, assim, sensacional, porque você vai aprender muito mais, né? O discipulado, você vai ali chegar e você vai ter um momento,
Mas quando nós estamos cercados de pessoas que podem nos ajudar, pessoas que podem nos auxiliar, ser facilitadores, como Jesus, ele era um facilitador aqui na Terra, né? Ele foi facilitador ali na vida daqueles discípulos. É igual o Nathan falou, eles lançaram a nossa vida como uma flecha, porque eles acreditaram, eles viram potencial em nós. E isso, às vezes, falta, as pessoas acreditarem em nós. Aí nós entendemos também que, como o evangelho é relacional, né? E, assim, através desse um a um, dessa individualidade, desse cuidado individual, nós construímos relacionamentos. E também nós entendemos que se uma família está bem estruturada, está ali, né, na criação dos filhos, trazendo essa questão da referência, nós construímos uma igreja mais forte. E aí, então, nós podemos sair das quatro paredes da igreja para levar o evangelho de forma mais eficaz, né? E alcançar realmente, impactar através do que nós vivemos, não é? Sim. E até eu acabei lembrando aqui, esses dias eu recebi uma mensagem na minha rede social, um jovem que, acho que 2015, 16, quando nós estávamos lá em Votorantim, ele aceitou Jesus, eu discipulei ele ali por algum tempo, mas passaram-se os anos, por algum período ele acabou se desviando dos caminhos do Senhor. E até no mês passado ele mandou uma mensagem aqui para mim, a gente tocando esse assunto, acabei lembrando agora. Ele falou: pastor, por favor, ora por mim. Eu conheço você há muito tempo e sempre vi você como uma grande pessoa de fé. Olha só. Então, independente do tempo, tudo que nós falamos e somos de exemplo para essa geração, isso vai impactar e vai ficar no coração delas. Talvez a semente veio, a semente germinou, e talvez por algum período a pessoa se perdeu, mas o que está lá dentro, o que foi semeado, em momento algum vai ser lançado fora. Em um momento ou outro vai lembrar daquela sementinha que está lá dentro. Alguém me ajudou, alguém me discipulou. Ele me achou na rede social e ele falou: deixa eu entrar em contato com o pastor Nathan para que ele possa orar pela minha vida, para eu voltar para os caminhos do Senhor. Essa foi a mensagem dele, na hora eu acabei mandando o áudio. Então, como é importante, nós não sabemos o nosso amanhã, quem está cuidando é Deus. Nós não sabemos o amanhã dessas pessoas que nós estamos discipulando, mas o nosso papel é poder impactar na vida delas tudo aquilo que nós estamos vivendo, não com palavras, né, mas com atitudes, para que elas possam ver Deus agindo através das nossas vidas. Né? E você falou algo interessante que você recebeu aí, pelo jeito que você abriu aí no Instagram, né? Isso. Eu queria entrar numa pergunta, levar para um outro caminho. Como que a gente pode usar, de repente, as redes sociais para pregar o evangelho nos dias de hoje? Porque existe a forma positiva e a forma negativa. Hoje, o que a gente mais vê são um monte de fake, né? Um monte de gente que posta aquilo que, de fato, não vive. E com o evangelho, não pode ser dessa forma, né? A gente tem que, de fato, representar aquilo que nós estamos vivendo. Então, como que a gente pode usar? A sua irmã, ela é muito ativa nas redes sociais, né? Mas não só falando de rede social, não só falando de Instagram, mas também de outras formas que você acha que a internet pode agregar na propagação do evangelho. É muito importante, tanto o Instagram, como foi citado, né, o Facebook, o YouTube, plataformas que nós conseguimos chegar até essas pessoas. Hoje a nossa igreja ela tem investido muito relacionado a isso. A nossa igreja, como eu digo, no modo em geral, a Quadrangular Brasil, né, através da Secretaria de Comunicação, através dos nossos líderes, isso tem se tornado referência para que as pessoas possam se mexer relacionado a isso. Acho que a pandemia veio e acelerou muito esse processo e vocês foram um canal de Deus para ajudar, né? Vocês faziam live ali, vídeos ensinando como fazer uma live, né? No contexto da igreja, né? No contexto de uma igreja simples, no contexto de uma igreja mais moderna. Então, ela veio na pandemia e acelerou muitos processos e nós não podemos ficar de fora desse braço que ajuda no corpo de alguma forma. Nós implantamos lá na nossa igreja a igreja online. Pessoas que são discipuladas de forma online e pessoas que participam, são membros da nossa igreja de forma online. Então, elas participam do culto, elas são dizimistas, são ofertantes, elas fazem o discipulado, porém, elas não vêm na nossa igreja de forma física, elas vêm na nossa igreja de forma online. Hoje, nós temos irmãos que estão em Balneário Camboriú, que são da nossa igreja, hoje nós temos irmãos no Canadá, hoje nós temos irmãos na Inglaterra, pessoas de vários países, de cidades próximas de onde nós estamos, que por algum motivo talvez eram de lá e foram para outra cidade, ou que na verdade foram alcançadas mesmo, porque chegou uma notificação e ela acabou interagindo ali e entendendo o que era para ela. E isso é muito importante, porque esses dias até eu contei um testemunho na nossa igreja, que eu estava no condomínio lá de casa e eu fui atualizar o cadastro, fazer lá os dados que eram necessários. E a minha esposa não tinha descido ainda.
E daí eu fui lá e tal, conversei, atualizei. Daí a moça, a secretária, me chamou num canto. Daí na hora eu já comecei a ficar em choque já, porque eu falei, meu Deus, a Adriele tá descendo. Ela vai me ver aqui no canto, que essa mulher vai dar ruim agora. Já comecei a tremer tudo, já a moça me chamou, viu, deixa eu falar com você aqui um pouquinho. Daí eu falei, pode falar. Daí ela falou, Natan, né? Eu falei, sim, então. É, quando você mudou para cá, há uns 3 anos atrás, 2 anos mais ou menos, você falou para mim que você era pastor no cadastro. E eu fui procurar você na rede social. Acabei te achando na rede social, vendo as suas mensagens, as suas pregações. A partir daquele momento, eu nunca mais deixei de assistir um culto de vocês. Uau! Olha que bacana. Sem a gente saber, sem nada. Eu só cheguei para fazer o meu cadastro lá no condomínio. Ela perguntou, qual é a sua profissão? Pastor. E quando eu falo pastor, as pessoas não se assustam. Nossa, mas... né? Tão pastor, jovem, né? Não tem cara de pastor, né? Mas daí ela se assustou ali, ela pegou meu nome e sobrenome ali na hora, e ela foi na rede social e ela começou a seguir sem a gente imaginar. E ela falou, esses dias você pregou na igreja sobre situações, liberações que iam acontecer sobre a nossa vida de forma financeira, que eu preguei sobre o azeite da viúva. E ela falou assim, eu olhei para o meu marido e falei, não é possível isso acontecer na minha vida. Não é possível essa liberação chegar. Natan, você pregou. No dia seguinte, uma liberação aconteceu na nossa vida que nós não estávamos esperando, algo que estava retido há mais de 10 anos. E nós falamos, como que isso pôde acontecer? Através de uma palavra, no culto que nós estávamos assistindo, nós recebemos, mas não com muita fé. Mas nós recebemos e o milagre aconteceu sobre a nossa vida. Então, isso foi recente agora, através de um cadastro que eu fui fazer. A pessoa já achou minha rede social, ela começou a participar dos cultos de forma online. E ela contou para a gente o testemunho, minha esposa desceu na hora, daí ouviu o testemunho também, nós compartilhamos. A rede social, a nossa página da nossa igreja, a nossa página de forma pessoal, ela é muito importante nos dias de hoje. As pessoas olham, as pessoas querem ver, as pessoas querem dar uma stalkeada, mas mais do que tudo isso, nós temos que viver, como o Ale falou, de uma forma, como uma verdade sobre a nossa vida, né? Nós somos pastores, nós não somos pastores apenas na igreja, nós somos pastores na academia, quando está treinando, quero ficar igual a Lê um dia, forte fisicamente. Nós somos pastores jogando bola, nós somos pastores no trânsito, e sempre tem pessoas nos olhando, né? Isso é impressionante. Esses dias, sem nós falarmos nada, uma pessoa na academia, de ficar vendo a gente, sabendo que nós éramos pastores, gerou curiosidade de ir na nossa igreja, pelo nosso comportamento que nós estávamos ali. Então, acho que isso fala muito, né, sobre as nossas vidas e é a essência, né, que é o que nós estamos falando aqui hoje. Só deixa eu acrescentar aqui rapidinho, quando você falou de as pessoas estão nos olhando o tempo todo, e principalmente os nossos filhos, eles estão nos olhando o tempo todo. E é muito engraçado que hoje o Luquinhas está com 3 aninhos, e a nossa rotina é assim, quando a gente está indo para a igreja, levando ele para a escola no período da manhã, o Natan, ele para tudo e fala assim, agora a gente vai fazer uma oração. E esses dias, correria e tal, o Natan entrou no carro, a gente estava indo e o Natan não falou nada. E aí o Lucas pegou e falou, meu Deus, meu pai, muito obrigado por esse dia. Aí ele começou a orar, então assim... Sozinho. A gente não falou nada, estava todo mundo quietinho no carro, ele ficou esperando a oração. Ninguém orou, ele falou, deixa comigo. Então os nossos filhos, eles estão nos olhando o tempo todo, assim, tudo que a gente faz, o nosso comportamento, a nossa vida vai falar muito mais do que as nossas palavras. E ainda sobre filhos, é interessante porque às vezes os próprios pais, eles jogam a responsabilidade para a igreja, para que a igreja faça essa educação, para que a igreja dê essa orientação. Nós passamos por uma situação de uma das igrejas no qual nós estávamos como pastores, eu e a Ká, em que a mãe chegou para a gente e falou assim, pastor, eu preciso desesperadamente que você me ajude com meu filho. Eu falei, por quê? Ele falou, porque meu filho está demais, pastor. Ele está ficando com várias pessoas, está ficando com várias por aí e tal. Eu parei e ela falou, mas espera aí, ele é homem? E é homem, está ficando com quem? Está ficando com o menino. Eu falei, bom, o primeiro ponto tá ok, porque hoje tem que se preocupar até com essa questão, né? Sim. Aí ela falou assim, não, mas ele tá demais, ele tá saindo, ele tá isso, ele tá aquilo. Só que eu já sabia que ela era uma pessoa que não ela só é uma frequentadora da igreja, ela não tinha esse costume de viver a igreja. Eu falei, mas como é que tá sendo na sua casa? Ah, como assim? Não sou eu o assunto. Eu falei, não, mas eu quero saber qual é o contexto no qual ele tá inserido, porque você quer cobrar dele uma transformação de vida, sendo que você, como mãe dele, não vive dentro da sua casa. A casa cheia de festas, a casa
festa da família, e tem bebida que a família bebe, eles não bebem, mas a família bebe. Enfim, é muito importante ser para os filhos exatamente aquilo que você espera deles. Porque se você cobrar algo que você não esteja fazendo, eles não vão replicar. Eles não vão só para aquilo que ele fala, eles vão para aquilo que você vê. E é assim também na igreja, não é verdade? Sim. Vocês lá, as pessoas estão todo o tempo observando. Se em algum momento vocês falarem para fazerem algo e eles olharem que vocês não fazem, automaticamente eles vão se desconectar. Sim. Então é muito importante viver isso, né? E eu tenho certeza que vocês vivem dessa forma. Mas falando estrategicamente sobre a diferença cultural, Dri. Uhum. Vocês saíram de Votorantim e foram para... Agora estão em Curitiba. Curitiba. Existe com certeza uma diferença cultural aí. Como foi para vocês essa diferença? E tem formas corretas de tratar com públicos diferentes, até por questões de diferença de estado? Então, nós fomos para Curitiba, uma capital, né? E acaba... A cultura é um pouquinho diferente, né? Muda um pouquinho o curitibano. O pessoal fala que curitibano é um pouco europeu, né? Então, a cultura muda um pouco. Quando nós fomos, nós sentimos, nós estávamos em Votorantim, depois Paranaguá e agora Curitiba. Cada cidade de uma forma diferente. Cada lugar com aspecto diferente e com pessoas diferentes, né? É engraçado isso, né? Nós, no contexto de igreja do Evangelho Quadrangular, mas quando muda relacionado a uma cidade, um estado, a cultura é completamente diferente de um lugar para outro. É verdade, parece outra denominação, né? Verdade. E isso que é o legal da nossa igreja, né? A liberdade que o nosso presidente, pastor Mário, ele traz para a nossa igreja, né? Cada estado, cada local, para que a pessoa possa seguir conforme ali a sua realidade. Então, nós chegamos lá, eu senti um pouco, né, no início, até eu me localizar ali, entender um pouco, mas o mais interessante disso é relacionado não sobre mudar assim a mensagem conforme o lugar que nós estamos, mas adaptar a forma de comunicar. Adaptar a forma de falar. Hoje eu falo com alguns jogadores profissionais, mas eu já falei bastante também com dependentes, com pessoas que estavam no crime, com pessoas que estavam presas. Então, Deus ele proporciona lugares para a gente, para nós estarmos, lugares que nós nem imaginávamos em estar. E nós temos que entender que sempre a essência que está dentro de nós e a presença de Deus que vai fazer a diferença no local que nós estamos. A presença de Deus que vai nos capacitar para falar com um juiz, um desembargador, um advogado, alguém de importância na sociedade. E a presença de Deus que vai fazer com que nós possamos falar também com pessoas que estão passando por um momento difícil, pessoas que estão em situação de rua. Então, o contexto muda bastante, mas, na verdade, a palavra não muda. E a palavra, ela sempre vai encontrar lugar no coração das pessoas. A palavra, ela tem que ser levada, a palavra tem que ser pregada. Então, isso é muito importante, né, pastor Adri? É isso mesmo. Então, teve dias que a gente estava fazendo célula com jogadores, mas também tinha dias que a gente estava fazendo célula com pessoas mais dependentes químicos, igual o pastor Nathan, ele comentou. E ter essa sensibilidade espiritual, né? Quando nós estamos alinhados com aquilo que o Espírito Santo ele quer para a nossa vida, e ele tem para nós, e ter essa sensibilidade daquilo que a gente vai falar, como falar, essa capacitação que vem mesmo de Deus para as nossas vidas, faz total diferença, né? Até um dia eu estava algo curioso, assim, a gente sempre chamou as pessoas assim, para estarem próximas através do discipulado e tudo mais, e acabei tendo um testemunho ele muito forte de um rapaz, até vamos, já que está conversando aqui, batendo papo, falar sobre isso, mas nós estávamos voltando do jogo e de repente ali, durante a madrugada, eu estava levando o pessoal embora e teve uma blitz policial e tinha muitos novos convertidos ali no carro comigo, né? E o carro estava cheio de gente, daí eu falei, vixe, né, agora vai complicar. A polícia parou e tal, daí quando a polícia parou, eu já falei, eu sou o pastor da igreja ali, da catedral e tal, né, sou pastor de jovens, estou levando o pessoal embora. Daí o pessoal já nos conhecia, porque nós tínhamos um trabalho muito forte nas escolas, todas as escolas de Votorantim nós entrávamos para pregar, para levar o evangelho. E de repente um rapaz, quando parou, o rapaz falou assim, gente, eu vou falar um outro nome, e vocês tomem cuidado na hora que eu for falar isso.
ninguém fala nada. Daí na hora, foi algo muito rápido assim, eu vi aquela mensagem, tive um choque ali na hora que ele falou, enfim, a polícia parou e tal. Daí quando saiu, eu falei, mas por que você falou um outro nome? Ele falou, pastor, eu acabei chegando na célula, acabei recebendo esse amor sobre a minha vida que eu nunca tive, mas eu era um foragido. E para mim, pastor, o amor de Jesus mudou eu completamente. E eu tinha uns planos, mas quando eu fugi, eu acabei encontrando a célula e falei, meu Deus, eu preciso mais desse amor. Fazia um mês mais ou menos que ele estava na igreja, eu conversei com ele e ele falou assim, mas pastor, eu entendi que hoje eu preciso voltar a cumprir aquilo que a lei determina. Uau. Eu falei, meu Deus, você tem certeza disso? Vamos falar com o advogado aqui, um conhecido nosso, mostrar que você está aqui há algum tempo. Mas nada adiantou, porque ele tinha que cumprir. E teve um dia que ele se despediu da gente. E daí, na segunda-feira, ele foi com o discipulador dele, eu não pude ir no dia. E ele falou, delegado, estou aqui para me entregar. Eu acabei fugindo, mas eu conheci a Jesus, eu aceitei a Jesus e eu entendo que eu tenho que cumprir aquilo que a lei determina. Ele acabou retornando para a cadeia, né? E foi algo assim muito forte, porque eu nunca vi algo relacionado a isso. Daí, vira e mexe, eu recebi a cartinha dele. Pastor, tô aqui, tô discipulando pessoas aqui dentro. Pastor, você cuida aí de 1.800 jovens, eu tô cuidando de uns 5 aqui, que é só por Deus. Cada um é uma história mais cabreira que a outra. Me ajuda aí em oração, cobra minha vida com oração. Então, você vê, eu nunca imaginei passar por uma situação dessa, mas nós que somos pastores, nós temos que estar preparados para tudo e principalmente falar a verdade, como nós estávamos falando no início. O que tem que ser pregado não pode mudar. O que é o certo é o certo. Em momento algum nós podemos aceitar com que a modernização, com que as palavras que as pessoas falam na rede social, que às vezes elas vêm com base delas mesmas, daquilo que elas acham. Não, a nossa base ela tem que estar fundamentada na palavra de Deus. O que é a verdade? O que Deus diz a respeito da nossa vida? Jesus Cristo ele não mudou em momento algum. As pessoas que mudam e querem mudar o evangelho, né? Então isso é necessário nós entendermos muito. Verdade. E também a gente... como você falou, né? Um pastor jovem, as pessoas esperam alguns estereótipos, né? Até mesmo das igrejas, dos templos. Quando foi a mudança da parede preta, foi um acontecido, né? Foi. Muita gente ficou resistente às mudanças e às mudanças estéticas. E hoje a gente entende, né, que, apesar de tudo, conforme os tempos vão se atualizando, nós também precisamos, para comunicar que nós estamos atualizados, que nós estamos fazendo parte do contexto, mas sem perder a essência do que nós pregamos. Então, na verdade, a gente pode alterar a forma como nós trazemos a mensagem, o formato dela, mas não a sua essência, né? Isso que vai gerar realmente a transformação. Sim, até porque nós precisamos buscar estratégias para nos comunicar com as diferentes culturas, e atrair com os diferentes também. Públicos, exatamente. A gente precisa... A gente não pode estar alienado. Se a gente fala que a gente não pode mudar as formas de levar a mensagem, a gente está, hoje que nós estamos fazendo aqui, uma forma, exatamente, uma estratégia de levar a mensagem sem perder a essência do evangelho. Sim, porque a gente até é julgado, né? Ah, uma igreja mais Nutella, como é a linguagem hoje? Ah, a igreja mais Nutella, essa igreja é Nutella, essa aqui não, essa é raiz. Mas, na verdade, o que as pessoas não entendem é que nós precisamos alcançar. Existe um público para isso. Existe um público. E isso é interessante porque hoje nós estamos lá na nossa igreja. E é interessante que o meu pai, ele tem um culto, ele é o pastor titular da igreja, ele tem cultos que ele faz, e o culto que ele realiza é mais tradicional, né? As luzes acesas, algo mais, né? E tem um público. Tem um público muito forte. Muito forte. As músicas não muito worship, músicas mais tradicionais, antigas, que tocam na alma, que eles amam, que eles choram. E o culto que eu estou à frente, junto com a minha esposa, o culto que o meu cunhado com a minha irmã estão na frente, que daí é completamente diferente, que tem público também. Outra linguagem. E o engraçado que é assim, às vezes tem pessoas que são mais velhas e querem estar nesse culto mais novo. Se identificam com esse. E tem pessoas mais novas que gostam do culto mais... Mais tradicional. Olha só. Não se trata de idade, isso. Né? Isso. Então nós precisamos dar essa oportunidade para eles. Na quinta-feira, meu pai faz o culto às 18. Das 18 até às 19h30. Culto mais calmo. Às 20 horas é o culto que eu faço, das 20 até umas 21h30. São dois cultos na mesma igreja, de formas diferentes, mas que atingem dois públicos
ali na nossa igreja de uma forma bem grande, bem estratégica. Então isso é muito importante, a palavra sendo levada de uma forma sempre com muito confronto em áreas, em situações que precisam, né? Só um exemplo que nós estamos falando sobre isso, lembrando aqui que a gente vai lembrando de testemunhos, jogando futebol esses dias lá em Curitiba, daí o professor sempre falava, ô pastor, não sei o quê, ô pastor, acerta aí, né? O pastor tá mal jogando, meu Deus do céu, acerta aí, pastor, esse passe. E daí o casal ali que tava fazendo futebol, ele falou, mas será que esse menino é pastor mesmo, né? Toda hora o cara fala pastor, daí chegaram um dia para mim e falou, você é pastor mesmo? Ou é zoeira deles? Não, eu falei, eu sou pastor. Tal, daí eles não falaram mais nada, começaram a me seguir na rede social, que eu acho que hoje a rede social ela é fundamental. Sim. Ela ajuda muito, ela é um apoio. E você vê como quebra a barreira, né? Sim. Ah, se tivesse qualquer coisa ali, entrou na rede social, começa a seguir, dá aquela stalkeada, como você falou, né? E já começa a receber a mensagem. Ajuda muito. E daí eles começaram a seguir, daí de repente, num domingo na igreja, eles lá na igreja. Eu falei, é um convite? O que aconteceu? É alguém que vai ser apresentado? Alguma criança? Falou, não. Daquele dia em diante, comecei a te seguir na rede social. Resolvi vir aqui na igreja. Gerou interesse. Eu vi que tem ministério infantil, então a gente veio trazer a nossa filha e tal. Gostaram, começaram a participar. O evangelho sendo pregado, sempre sendo falado. Tomaram a decisão, eles estavam amigados. Começaram a ouvir a palavra, consertaram a vida, se casaram. Tudo certinho, no papel, no cartório. Tomaram a decisão pelo batismo. Foram passos que acabaram mudando a vida deles através de um jogo, depois através da rede social, e tudo foi um conjunto que são ferramentas para trazer as pessoas para Jesus. Uau! Que bênção! Gente, muitos testemunhos. Muitos testemunhos, muito bom bate-papo, mas nós precisamos encerrar mais um episódio. Infelizmente, o tempo é curto, né? Sim. Queria agradecer muito o Natan e a Adri por estarem conosco aqui, agradecer o pastor Roberto, a pastora Janete, que liberaram aí os pastores auxiliares para estar conosco aqui, os pastores auxiliares e filhos e nora, né? Para estar aqui com a gente. Deus abençoe muito. Agora é o momento de vocês mandarem um beijo para quem vocês quiserem. Isso aí. Primeiramente, agradecer a oportunidade, mais uma vez, de estar aqui. Agradecer a vida do nosso presidente, pastor Mário de Oliveira, pastora Bianca, todo o CND. Agradecer o SED, onde nós estamos lá, no estado do Paraná, pastor Marcos Amorim, presidente, pastor Itamar, pastor Gilson, todos os conselheiros, na qual ali também, hoje eu estou como coordenador estadual de filhos de pastores, já há 4 anos ali, grato por essa confiança. Agradecer os meus pais, que sempre estão juntos, por essa oportunidade tão rica de estar aqui com vocês, nesse momento tão especial, né? A gente nervoso aqui de estar com pessoas tão abençoadas aqui, nesse lugar tão especial aqui na nossa igreja, então isso é muito especial para a gente. Agradecer também, eu faço das palavras do Natan as minhas, né? Que ele agradeceu já todo mundo, também gostaria de agradecer. Foi um prazer estar com vocês, foi muito bom, obrigada. Amém. Isso aí. Bora, né? Vamos. Continue, gente, acompanhando, então, as redes sociais, exato, né? Nos seguindo lá. Tem muito conteúdo legal. E Deus abençoe e paz seja convosco. Até mais.